Na formação, eu estava fazendo um curso e o primeiro curso aqui os alunos produziram. No Rio de Janeiro, tem uma livraria especializada em literatura negra. No quadro de oferência, eu venho a conversa com o Robert Avrex. Agora vou falar de você, vou falar de você. A sociedade é minha. Eu que ensino a escola de artes e ofícios de São Paulo. Comunidade do Jardim Primavera e Campanha Grande. Anjos do Corpo da Praia Grande. Muito bem, muito bem. Vamos contar uma história rapidinho. Então, vamos aproveitar aqui. É o seguinte. O espaço de ando do Rio de Janeiro vai de breve na periferia. Até aí, tudo bem. O menino cresceu entre picapes e caixas de som, se tornou fã de música, deixou de ser apenas de ando para se tornar ele. É muito importante nas ruas. É vestida normal. É só chegar, porque agora é você que domina a situação. Muito barulho para ele, siga a música. Muito bom, boa tarde, primeiro. Meninas, e ali tocava em Catatau,
nome é Oscar. É com vocês, vamos que vamos, porque o fã não pode parar. Ó, está bem embaçadíssima, hein? Rua. Ok, parabéns. Mais barulho porque ele merece, rapaziada. You don't really think you're gonna get away, do you? We haven't spotted them yet, but they're somewhere in the immediate vicinity. Tô certo? Controlado. Moda também. E sem dúvida nenhuma ela está fazendo ali a arte dela. Vamos dar uma olhada lá. Vamos ver a gravadora. Você mesmo, meu amigo. Se você está aí, pode chegar um pouco mais. Esse batom aqui, a Baixada Santista, tem muitas outras coisas além de indústria química. Tem também sala de cinema, por exemplo, que ensina muita coisa boa para essa molecada. Vamos dar uma olhada no vídeo.
Vocês viram o trabalho que aquela rapaziada do da Escola de Cinema estava fazendo, certo? Pois é. Ficou pronto e a gente vai mostrar para vocês em primeira mão. Se liga aí. Ok, ok. Eu vi. Aplausos pra essa rapaziada aí, pelo amor de Deus. Isso é aquilo, só pagando, só pagando. Bom, é o seguinte. Pra quem já mordeu o cachorro por comida, até que eu cheguei longe. É o nome da mixtape de Emicida. E a gente tá ouvindo alguns trechos, algumas faixas desse trabalho agora aqui no Manos de Minas. Cadê o barulho pra Emicida? Porque ele merece. Tá, tá, tá. Deixa eu explicar uma parada. O nome é Emicida. Se escreve da seguinte maneira: E-M-I-C-I-D-A. Se vocês conseguirem compreender a parada e conseguir assimilar a ideia, chega com nós. Diz comigo aqui, ó. E-M-I-C-I-D-A. Vem. E-M-I-C-I-D-A. De novo. E. Mais uma vez pra fechar. C-I. Bom, agora a gente vai junto do meio para a gente vai se entender. Mas eu vou deixar. Aí! E-M-I-C-I-D-A. E-M-I-C-I-D-A. We'll be right back.
O Manos e Minas daqui a pouco tem mais som pesado com letras muito inteligentes. Certo, rapaziada? Certo, salve, salve aí, Manos e Minas. Diretamente da Zona Norte de São Paulo, RDC. Ela não está lembrando de nenhum no momento. Deve ser uma vocês não por estar ao meu lado. Muito obrigado, eu não vou mesmo, com certeza, vou ficar por aqui. Tá vendo tudo isso aqui, ó? Isso aqui é tudo gente boa aqui, tudo pessoal é bacana. Queria mandar um salve pra toda a minha família e dizer que todo mundo aqui, ó, tá dentro do meu coração. Tô eu aqui na cidade de Sampa, com meus amigos aqui, curtindo um som. São Paulo capital, os amigos de Minas, aquele é meu. Apresento meu amigo, da onde que ele veio, de lá da minha quebrada, o que que ele merece? Paga pela mancada! Tem que ter respeito pra prevalecer, aí tá aí, deixa moleque, curto você. Você participaria direto do extremo norte, onde lá a morte é notícia. Eu disse pra mim com a chacina de polícia. Estou aqui representando o Cainã pra você, direto da Zona Norte. Aqui pode ir pra aqui tá em outro lugar. É pra rimar, representar Zona Norte, tá no ar. Tô aqui na galeria com meu parceiro Jé. Agora ele é no rap, mas ele antes dançava axé. Vamos pro rápido intervalo. Vamos que vamos. Onde nós estamos?
Heron, esse aqui eu li, é músico. Isso, as pessoas escrevem muito bem. Espero que essa ideia de livraria se espalhe por todo o canto do país, porque a gente precisa muito disso. E agora eu vou começar aqui com esse rapaz, que sem dúvida nenhuma domina muita situação e é muito respeitado em todas as ruas do nosso país. Estou falando de Emicida, que está aqui com a mixtape agora, certo? Olha aqui, a mixtape do Emicida, certo? O que significa, cara, esse mixtape para você, que é uma pessoa muito respeitada em toda a linha, nesse lance de freestyle que você se destaca muito bem? O que significa para você isso aqui? Bom, lançar mixtape significa dar mais um passo, dar continuidade à história que a gente já vem escrevendo ao longo desses anos. Ela vem com um material de, sei lá, 7 anos atrás, tem muita coisa que eu escrevo, tem um ritmo muito louco de escrever, assim, escrevo uns 2, 3 rap por dia, assim, e acabo guardando muita coisa. Então, na mixtape, a gente juntou um pouco desse material pra fazer uma espécie de aperitivo aí que vai antecipar.